Boa tarde, pessoal. O vento aqui foi forte, ó. A aroeira forte. Já tinha uns defeitinhos já, mas tombou com força. Uma geladeira lá no fundo tombou também. Olha aí. Faz 2 dias, foi ontem. O vento, anteontem, vento forte demais. Olha aí. Olha aí, a aroeira tombou com força. Até não é aroeira, aroeirinha. Também tava podre já aqui, ó.